E aí, beleza? O ano está começando agora e já em janeiro eu vou fazer a minha primeira palestra do ano sobre TDAH. Vai ser no dia 23 de janeiro, lá no Buffet Infantil Castelo das Cores. Aliás, não tem lugar melhor, né, do que um buffet infantil. Vai ter uma equipe de recreação, você pode levar as crianças, porque eles vão ficar bem olhados, enquanto você vai ter liberdade para assistir a palestra e também para fazer as suas perguntas, fazer seus comentários. Acho que uma das partes mais legais das palestras que eu faço é a sessão de perguntas e respostas, onde as pessoas podem realmente falar qual que é a angústia delas, o que é o problema, qual que é a dúvida, e eu vou estar ali para responder. E a palestra se chama Desvendando o TDAH. Porque ali eu vou poder dizer o que é o TDAH, como ele acontece, quais são as alterações neurológicas que justificam as alterações que nós temos de atenção, de hiperatividade, de descontrole emocional, de impulsividade, né? E você aprendendo direitinho, eu tenho certeza que vai saber como se comportar melhor e como comportar melhor com o seu filho. Vai ser no dia 23 de janeiro, no Buffet Castelo das Cores, no bairro Castelo, aqui em BH, ali na região da Pampulha, às 19 horas. Espero todo mundo lá e por hoje é isso aí. Até mais. Tchau, tchau.